E aí, família, esse pá nós pesca, começando mais um jogo. A sorte está lançada. Aqui eu vou botar com o caranguejinho. Deixa eu ver se ela foca aqui. Caranguejinho, um golzinho pequenininho. Chumbadinha de 90. Meu filho já fez a jogadinha dele, já jogou. Os outros estão aqui fazendo a bagunça retada. Aquele ali é o meu mais velho. Olha o outro lá, ó. Esse de verde aí. Esse aqui é o Noah. Brincando, tentando se divertir do jeito que dá, né? Todo mundo sabe o que nós estamos enfrentando. Só os família sabe do que eu estou falando. Mas estamos aqui tentando distrair a mente do jeito que dá. Aquele ali também tá com a mente, não tá muito boa também não. Ele também tá sofrendo também. E as crianças tá caçando, né? Perguntando onde tá. Deixa pra lá. Aí eu trouxe aqui um pouquinho para distrair a mente deles. Eu, seu anfitrião, Fábio dos Santos, tentando fazer o que dá para fazer. Entendeu? Essa aqui é a praia de Nova Almeida. Não lancei ainda, vou fazer um lançamento aqui. Vou tentar distrair minha mente um pouco com meu filho aqui. Meus filhos. Daqui a pouco a gente mostra aí o resultado dos vídeos, beleza? Resultado aí da pescaria. Esse pá nós pesca, Nova Almeida. Vamos ver o que sai aí, rapaziada. Mata gigante, como vocês podem ver, ó, tomou conta da areia toda. Deu areia ia até lá, ó. Até lá assim, só era um canalzinho de nada. A chuva veio tão forte lá, ó, a chuva do rio lá de cima pra cá, levou a areia toda, entendeu? Agora virou esse negoção aqui. Isso aqui nunca foi assim não, pessoal. Nunca teve esse volume de água aqui não. A areia lá fora lá, ó. Mais ou menos ali assim. Entendeu? Se pá na espécie. Deixa eu fazer um lançamento. Depois eu mostro pra vocês o resultado. Filma ele, foi eu fazendo um lançamento. Já tá só filmando. Lançamento, pessoal, agora é esperar, né? Vamos esperar um pouquinho para ver o resultado aí. Acompanha o vídeo, dá um likezinho para nós lá, se inscreve no canal e dá aquela moral para nós lá. Estoura no like, beleza? Um abraço aí. Fica atento aí, daqui a pouco eu mostro o resultado aí. Ah, câmera nova, viu, pessoal? Celular novo, o outro molhou. Celular novo, câmera nova, esse aí é um Poco 10, 250 GB e 11 GB de RAM. Esse aí vai dar um resultado melhor. Acompanha aí.